minhas músicas confundem-se um pouquinho contigo. E eu gostaria que tu, um dos dias, estarias comigo a fim de fazermos uma saladazinha aí, uma fusão positiva, com certeza. Amo-te muito, meu papá. Uau. Meu professor. Senhora! Jay Meta, muito obrigada pela tua presença aqui. Aproveita e manda beijos e abraços lá para casa, para os teus amigos e familiares. Não é necessário. Não lhe pedi. Ao meu pai Bernardo Morongo. Pediram. Ele é muito. A minha mãe Sara Angufa. A todos os irmãos Morongo. Você não estava aqui, senhor Morongo. Que tem cuidado sempre deste grupo. O cara modelo. Mãe Bi, muito obrigado, minha mulher. As minhas filhas. Eu estava no quê? No quê? No lançamento. Agora o cara modelo. Pelo apoio que tu me deste. Se estou aqui hoje no Made in Angola para honrar o compromisso, é porque tu foste quem apoiaste, me tiraste de talatado até aqui em Luanda para fazer acontecer esta mesma edição. Bom Best Eventos, muito obrigado. Adilson Miguel, muito obrigado por estar sempre a me apoiar. A todos os artistas do Kwanza Norte, mano, estou convosco. A lista é grande. Se estamos aqui a mencionar tantos, não vou conseguir cantar. Esqueceu, até ele que se selecionou já o que é. Bem, o contato é o 929-330823. Só perdão, Nas redes sociais, JMetaMP, página oficial JMetaMP, no Instagram, JMetaOficial. Muito bem. Bonito. Desculpa, gostaria só mais agradecer aqui a alguns blogs que têm postado as minhas músicas. Cláudio Music, Afishi News, Edvaldo News, Mad News. Manos, muito obrigado por tudo que têm feito por mim. Obrigado, Nilha, por falar. Porque ele já escreveu agora, no Facebook. Pausa, canta para nós. Jay Meta. E a música é martelo, mano. Quem quiser, com a mano. Louca mulher. Essa dama do vídeo. É o cabelo dele, é um capuchinho que ele tem. Cabelo dele. Todo desceu quatro pedras, inspira santo, né? Mesmo o pânico. Ei, na mulher do outro. Sai só daí, vamos te bater na casada. E ela gosta, só gosta de super natural, o cabelo dela. Deve ser um tempo de portar, ela está assim. É casado. Até lá para mandar no que?